E hoje eu vou ensinar vocês a estar aliviando as tensões do corpo, usando a mão, a língua e a boca. Por quê? As tensões, a maioria das tensões, ela acumula nessa região. E por isso, muito bruxismo, muitos têm quebrado até dente de apertar, porque elas acumulam nessa região. E hoje nós vamos estar liberando as tensões do corpo, usando a boca. Você vai fazer um joinha e vai olhar na ponta do dedo e vai esticar seu braço. E vai trazer a ponta do dedo, a ponta do seu nariz. E vai ficar olhando, não tira o olhar do ponta do dedo, para ir e para voltar. Vou estar fazendo aqui para vocês verem. E a língua, ela vai empurrar a bochecha do lado esquerdo e depois do lado direito. 3 vezes de um lado, 3 vezes do outro. Assim, ó. Vou olhar aqui no meu dedinho, vou fazer no meu dedo, vou fazer uma joinha e vou esticar o braço. E meu olhar tá lá na ponta do dedo. E eu vou empurrar a língua, a bochecha com a língua. Assim, ó. Trouxe, volto. Do outro lado.